E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o William Gama, seja muito bem-vindo aí ao canal. E vamos para mais um vídeo aí de Mu Online. Tô aqui no site oficial do Real Mu porque vem novidade muito bacana, hein, pessoal? Vale super a pena vocês estarem de olho nessas novidades e estar jogando nessa data que eu vou falar nesse vídeo aí. Por quê, pessoal? O que tem de tão especial aí agora? Vai ter o update da Season 19, tá? Então vai estar chegando no Real Mu, a Season que tem aquela atualização da Growlancer. Olha só aqui a capa já, né? Dá pra ver a Growlancer, todo o rework dela. E vai ter, além disso, o Speed Server, pessoal. Vai ser muito bacana, muito legal. E os Speed Servers do Real Mu é bem dinâmico, hein? Você, além de upar mais rápido, tem muitos eventos internos ali dentro do game que dá pra você aproveitar, dá pra você tirar seus equipamentos. Tem uma diferença bem grande do Speed Server do Mu Global pro Speed Server do Real Mu. Por quê? No Mu Global, você pega um determinado nível e pega as recompensas já pré-colocadas ali, né, no personagem. Por exemplo, vamos fazer um exemplo aqui rápido. Você chegou no nível 700, lá no Mu Global, você vem com um setzinho ali do Speed Server mais 15, com uma asa ali mais 11, né? Aquele padrãozinho. Aqui no Real Mu é totalmente diferente. Por quê? Você crafta dentro do Speed Server seus próprios itens. Então isso é bem legal. Então enquanto mais imerso você estiver jogando, né? Mais nível você pegar, mais eventos você fazer, como eu falei, né? É bem mais dinâmico. Você já sai com um char totalmente pronto do Speed Server. É muito bacana. Já joguei. Tem vídeos no canal aí sobre Speed Server e eu estarei jogando novamente aí esse Speed Server. Vou estar trazendo uma Growlancer aí junto com vocês aí para, né, a gente estar fazendo conteúdo, aproveitando bem o evento, tá? Então vamos lá, pessoal, eu vou separar em duas partes, dois vídeos, né, na verdade, um falando sobre a atualização da Season 19 e outro falando só sobre o Speed Server do Real Mu, para vocês tirarem as dúvidas aí certinho de como que funciona tudo isso, tá? Então vamos lá. Update Season 19 1 Parte 3 mais Speed Server. A data de atualização será no dia 8/3/2024, na sexta-feira, tá? Dia 8/3, beleza. Então é a data da atualização da Season. O início do evento vai ser dia 15/3/2024, tá? O início do evento, que é o Speed Server, 15/3/2024, que é numa sexta-feira. E o fim do evento, dia 31/3. Então vai ficar do dia 15 até o dia 31, que é o final do mês, num domingo, tá? Então são essas datas, gravem aí, beleza? Outra coisa, pessoal, que vale mencionar, se você não sabe acessar o site oficial aí do Real Mu, tem um linkzinho na descrição do vídeo, você vai vir para essa aba aqui, tá? Que é o site oficial deles. Para você criar a sua conta, você vem aqui no cantinho, tá tudo bonitinho. E se você for participar, for fazer qualquer donate aí no game, eu tenho parceria com a Real Mu. E essa parceria é bem legal, pessoal, porque você pode comprar ali os coins com preço mais acessível. Você vai ter um bom desconto, e quando eu falo um bom desconto é bem bacana mesmo, e você vai estar ajudando ainda aqui o canal por conta da parceria. Então se você fez qualquer donate ali para pegar a Wcoin, você ajuda o canal e você pega um desconto bem bacana. Vai ser muito útil, né, no Speed Server aí do Real Mu. Então vai ser bem legal. Então tudo que você fizer, não esqueça aí de colocar o cupom. Qual é esse cupom? Tá na descrição do vídeo, que é o cupom GAMA, todo escrito em maiúsculo, tá? Cupomzinho GAMA aí para vocês estarem aproveitando o máximo aí o Speed Server. Então vamos lá. Descendo aqui para baixo, primeira atualização, né? É a renovação da classe da Growlancer, né? Ó, conheça a nova Growlancer. Então aqui tá falando todas as mudanças, né? Agora ela tem o Master Lancer Shield, opção exclusiva da Growlancer adicionada. Ela tem as novas skills, tá? Dois tipos de skills hoods foram adicionados, o Oversteam e o Wild Breath, tá? É uma skill ali single target e uma skill aí em área, tá? Duas skills novas. Vocês já viram bastante conteúdo da Growlancer, né? Não é uma novidade extrema, mas ficou bem bacana o personagem, né? Renovação das skills também, foi um mini reworkzinho ali nas skills, né? E o combate power que veio para Growlancer também, ó, adicionado dano de combate power através de estatísticas e armas, tá? Então, aqui tá mostrando, né, as mudanças, ó. A nova skill Hood, né? Essa daqui é a single target. Olha só que legal, né? Growlancer ficou show de bola, pessoal. Virou um dos personagens meus favoritos aí, no quesito de design, né? Skills ficou muito legal.
Aí tem a outra skill, que é a skill em área. Olha isso aqui, pessoal. Muito gostoso de se jogar, né? Com a Grow Lancer. E a gente tem aí as mudanças nas skills que já ela já tinha, né? Que é aquela que deixa ela grandona. A outra skill aqui, que é o Shining Peak, tá vendo? Então, essas mudanças aí. O novo mapa, né? Vocês já viram ali na livezinha que eu fiz, indo pro Ilha da Tormenta, né? Mapa muito forte, né? Por sinal, introdução à Tormenta, né? Entra no nível 1450. Monstros da Tormenta. Então, são os monstrinhos. Os novos itens, né? Vai chegar também, ó. Décima maestria de armaduras, que são os Lightning Souls, tá? Então, são esses setezinhos aqui. Olha só que legal, pessoal. Ficou bem bonitinho, né? Ele todo mais 9 ali vai ficar bem bacana. É um azul com preto, né? Ficou bem diferente. O design ficou legal. Então são os novos sets e também as novas armas, né? Agora chegou a nona maestria aí de armas, que são as apocalipses, tá? Então tudo isso aí de novidade. Além, né, obviamente, da quinta Wings, né? Asa nível 5 aí vai ser uma mudança bem relevante aí dentro do game, tá? Então já vai estar imerso aí no Speed Server. Não sei ainda se a gente já vai conseguir craftar, fazer já direto ali do Speed Server. Eu vou me informar certinho para estar falando no próximo vídeo sobre somente o Speed Server, tá bom? Ó, quinta asa, os cores, tá? E manifestação constante do poder, dano extra, que é a nova tree, né? Não vou dar muita ênfase, que eu falei bastante sobre a nova tree, núcleo de aprimoramento de habilidade, tá? Tudo isso aí a gente tem no canal e muito mais, ó. Novo World Boss, nova invasão, Blue Dragon, novos mapas de farm, novo cap nível 1600, que é o nível máximo, né, agora, atualmente, recompensas e box renovadas e novo passe de batalha. Olha só que legal, hein, pessoal? Tudo isso aí vai vir agora, tá? Então vai ter essa mudança aí para Season 19. Então, lembrando, pessoal, qualquer donate, cupom GAMA, todo escrito em maiúsculo, para você pegar um desconto bem legal e tá ajudando aqui o canal, hein? Conto muito com vocês. Próximo vídeo a gente vai falar somente sobre o Speed Server, tá? Aqui tá toda a abinha sobre Speed Server, como é que vai funcionar. Vou dar aí algumas explicações para vocês bem legais. Então, fico no aguardo aí para vocês estarem aí no próximo vídeo, beleza? Então, até a próxima, pessoal. Falou, fui! Thank you.